fornecer crianças produto fresco, saudável. Tio de as crianças também ali, também sem alimentação. Tinha dificuldades, né? Encontrava couve, por exemplo, repolho, tomate. Hoje, já está conseguindo produzir ali na liceu. A nossa escola praticamente tem 700 alunos e tudo que os alunos, portanto, beneficiam daquela refeição aqui. Nós que estamos numa zona rural, e com tudo que tem aquela possibilidade de ter um pequeno almoço antes de ir para a escola. Segundo a informação que a Frano teve cheio na melhoria de notas, que o dinheiro que ela está usando para comprar aqui esse produto, para servir para outra coisa,